E eu digo, eu aconselhei a fulano de tal, espero que vai acontecer, eu aconselhei. Ele não ouviu, eu aconselhei. Ela não ouviu, eu aconselhei. Depois, eu disse, eu avisei a você, não avisei? Eu lhe avisei, avisei. Pronto, tá bom. Agora, assuma as consequências daquilo que você fez. Às vezes alguém pensa que é brincadeira. A chave geral está aqui em João Pessoa. Nós temos uma cidade aqui bem perto. Depois que o pastor recebe posse pela convenção, todo e qualquer problema ele tem autoridade para resolver. Ele recebeu posse.